Como? Uma? Como assim? Uma? Quer saber? Sei lá. Quer saber? O que é? O que tu quer saber? É o quê? Diarista é um trabalhador autônomo e, por isso, não tem direito aos benefícios da carteira assinada. Por outro lado, se conseguir manter sua agenda cheia, pode receber mais. Para ser diarista, não é possível trabalhar mais de uma vez por semana para o mesmo empregador. Este é meu caso. Olha, no meu trabalho, eu gosto de fazer assim todos os detalhes, porque fazendo a mais do que a pessoa esperava, você vai ser diferente. Ela tenta deixar a casa mais habitável para você, mais funcional para você. Fui dando alguma sugestão para ele, né? Ah, Guilherme, se você fizesse assim na sua roupa... Ela viu o caos que eu vivia e devagarzinho ela foi acertando os detalhes, né? Parte da comida, eles comiam aquele bauru. Eu falei, deixa eu ver quanto custou esse aqui. Falei, cara, caro pra caramba. Não é melhor você, a gente comprar umas coisas, fazer o congelado, você já tá aqui, é só colocar, vai esquentar. Beterraba não, né? Fica tudo colorido, né? Deu uma boa de uma salada, aí faz um suco de couve com laranja, na hora ali. Ué, esse aqui tá boa, né? Tá boa. Eu resolvi contribuir como autônoma porque eu fiquei doente e não tive como dar entrada, né, no INSS. Contribuir dá mais segurança, né? Porque o que eu mais gosto é na hora que eu já terminei, que eu vejo ali tudo bonitinho, tudo arrumadinho. E quando é a primeira vez, eu quero que a casa realmente esteja bem suja. Porque a pessoa chega e fala, caramba, aí eu não quero ir embora. Eu falo, agora eu vou ficar, agora que tá tudo arrumado, tudo limpo. Como? Como assim? Quer saber? Sei lá. Quer saber? O que é? O que tu quer saber? É o quê? Eu tenho carteira assinada há uns 25 anos, mais ou menos. Fundamental, né? A carteira assinada é fundamental. Tem que ter a carteira assinada. Independente da gente gostar da LSI, o fato de assinar a carteira, eu acho que é um direito do trabalhador. As férias e o 13º salário são direito de todos que trabalham com carteira assinada. Após um ano de serviço, o trabalhador tem direito ao meio de férias remunerada e, no fim do ano, o 13º salário. Quem está há menos de um ano no serviço recebe a parte do 13º de acordo com o tempo trabalhado. Em 75, eu vim da Bahia conhecer a Dona Maria José. O meu Black Power, gente, cadê? Ai! Isso eu vi. E a família Chiloba todinha, né? A minha relação com ela, da família toda, é muito carinhosa. Até meu netinho, quando chega, vai correndo pra cozinha brincar com ela. Eu gosto de cozinhar. Eu me sinto uma artista na cozinha. Me identifico com as panelas. Todo ano certinho eu tiro férias, né? E viajo para a Bahia. E só que antigamente ela ia de ônibus. O ano passado, pela primeira vez, foi de avião. Aí foi um acontecimento. Isso aqui é engenheiro pedreira. Eu amo engenheiro pedreira. Gosto muito da minha roça. As minhas próximas férias, eu vou fazer o que eu mais gosto. Passear, curtir, dançar. Nada de estacionar. Não quero estacionar de jeito nenhum. Sou muito agitado e gosto disso. Como? Uma? Como assim? Quer saber? Sei lá. Quer saber? O que é? O que tu quer saber? É o quê? Pode entrar. Sempre quando fala em empregado doméstico, fala em mulheres, em cozinheiras, em arrumadeiras, em casas e em apartamentos. Mas eu sou empregado doméstico, homem e trabalho em sítio. Muito prazer, sou Jorge. Caseiro e jardineiro há 30 anos. Eu gosto muito de trabalhar como jardineiro, me faz bem e passa uma paz boa para mim. Aqui é o meu trabalho, faço jardim e tomo conta da casa. Eu vim de outro lugar, né? Vim lá de Miguel Pereira. Em 2003,
e vim trabalhar com o pessoal daqui. Eu moro aqui mesmo, minha casa é aqui mesmo. Se eu morasse na minha casa, o salário seria mais baixo. A vantagem é essa, morar assim no sítio, porque a gente ganha um pouco melhor. A horta é aqui, vem cá. Isso aqui é tomilho, isso aqui é uma bertalha, que é almeirão. Meu trabalho não é nem pesado e nem leve. Ele requer muita atenção. E ser bem criativo também, pelo menos na parte de jardim. Eu faço questão de ter minha carteira assinada. Porque é para garantir minha aposentadoria, né? Se eu, por exemplo, se me machucar, eu tenho uma garantia também.